boa tarde, galera do YouTube, tudo bem com vocês? Eu tô aqui, gravação do local aqui, pequena praiazinha do Rio Tocantins. Vocês estão ouvindo o barulho dos pássaros. Aqui tem umas gaivotas aqui, possivelmente devem ter ninho por aqui, que elas estão um pouco agressivas, entendeu? Vocês estão ouvindo o barulho, pode vocês não estar vendo, mas o barulho delas. Se analisar, ó, tem algumas passando ali voando, tem outros pássaros sobrevoando aí. Vem um aproximando aqui, ó. Tá vendo? Possivelmente deve ter algum ninho por aqui. E é isso aí, gente. Tô aqui nesse paraíso, um lugar muito gostoso de ficar, de você passar um final de semana, ou um meio de semana que seja, o dia que você tiver sua folga. Muito gostoso demais, né? Claro, né? Não deixa que você tenha parente aqui, porque aqui é tudo particular. Entendeu? Então você tem que ter algum parente para você poder vir e saborear, usufruir do lugar, que é muito gostoso. Bom, e as gaivotas estão nervosas, né? Mas é isso aí. Fique tranquilo, minhas bichinhas, que eu não vou tocar no seu ninho, não. E é isso aí, galera. Olha aqui, ó. Tem esse belo local aqui. Você pode armar uma barraca. Isso aqui é neutro, pessoal. Isso aqui pode qualquer um chegar aqui, desde que você tenha no barco. Você pode chegar aqui, armar sua barraca aqui e ficar aqui tranquilo. Na temporada de verão. Porque quando é a temporada de chuva, isso aqui vai estar cheio de água. Metade disso aqui. E olha para você ver, interrompendo aqui o que eu estava falando, para você ver o quanto... E o pessoal fala que os urubus são cebosos, só porque comem carniça. Não, mas os urubus também tomam banho. Se vocês analisarem o quanto tem de urubu, olha, vou dar um zoom aqui para vocês. Isso aqui, gente, só urubu. Estão ali tomando seu banho. Olha só. E fala que os urubus são cebosos. Nada. Eles também precisam do seu banho, do seu lazer. Eles ficam em uma vontade, porque sabem que não tem... Ninguém não tem predador, não tem nada que vai incomodar eles. Então é isso. Eu que estou aqui agora fazendo essa filmagem, incomodei eles, na verdade, né? Mas são uns bichinhos tranquilos, sabe? Eles ajudam a contribuição na limpeza da nossa natureza. Então, é um pássaro que é inofensivo, né? Então, é um pássaro que vai sempre estar cuidando da natureza. E olha, eu vou dar um zoom aqui novamente, você vê o que tem de pássaro aqui, né? O tempo está um pouco quente, o sol está muito forte, não dá para vocês verem direito, mas analisando bem, né? Dá para ver muita coisa. E é isso aí. Vamos seguindo aqui. Desculpa aí, gente, eu estou um pouco cansado, porque como eu tenho câncer, isso me incomoda bastante, me deixa muito debilitado. Então eu vou com calma. Mas é isso aí, estou mostrando um pouco da natureza para vocês. Agora sim, vou dar o zoom e vocês vão analisar. Olha só, pessoal. Olha aí. E as gaivotas estão nervosas. Olha só. Retirar o zoom aqui, voltando. Então é isso, pessoal. Vou dar um giro aqui. O Rio Tocantins, o Rio Tocantins. E vamos fazendo um giro aqui geral. E é isso aí. E ali vamos começando pelas dunas de areia. Então tem mais duna, mais outras dunas. E aí sucessivamente. De qualquer forma, aí o vento vai modificando elas. É como se fosse no deserto. Aqui você vê essa duna aqui hoje, amanhã ela já não está mais, ela já formou outra, ou desapareceu, tal coisa assim. Mas é isso. Valeu, galera! Até a próxima! Não esqueça de dar aquele joinha, aquele like, se inscreva.
Eu vou estar sempre postando mais vídeos para vocês sobre a natureza, que é a melhor coisa que tem, gente. Que infelizmente o ser humano, por causa de dinheiro, estão destruindo a nossa natureza, tudo. Aquela destruição absurda para a plantação de soja, milho, enfim, vários tipos de produtos. Tá, beleza. Como o nosso Brasil vem crescendo a população a cada dia, mais e mais, né? A cada ano você vê que são milhões de pessoas, entendeu? Morrem, mas também nascem, ou se morrer duas, nasce 50. Então, é assim. Então, a gente precisamos, na verdade, do alimento. Só que o ser humano, muitas pessoas que têm sua fazenda, vende para ir morar na cidade. Gente, pelo amor de Deus, mora na sua fazenda, fique lá. Vai na cidade fazer sua compra, fica lá na... A pessoa fala, na fazenda está muito perigoso. Gente, na cidade está pior ainda. Então vai, mora na sua cidade, compra, planta suas coisas, que você vai viver muito bem. Cria seu porco, sua galinha, você não precisa de comprar. Aí a pessoa vai e vende seu terreninho e vai morar na cidade. Pô, para chegar lá pagar água, energia e tal, e tudo. Tudo ele vai pagar. Então é complicado, então cuide bem da sua fazenda, entendeu? Dê um trato, plante alguma coisa, plante uma mandioca, uma alface, de tudo. Você vai ter ali sem precisar de comprar nada. Você vai pagar uma energia, porque você vai colocar uma energia na tua residência, ou então compra uma placa solar e coloca e pronto, resolve o seu problema. Beleza? Mas não faça isso, não venda a sua chácarazinha, sua fazenda e para ir morar em cidade, não. Isso não vai te adiantar nada, meu amigo. Você só vai ter gasto. Beleza? Então daí a dica, pessoal. A natureza é coisa boa. É maravilha. Valeu? Não se esqueça, se inscrevam aí embaixo, ó. Dê aquele joinha, se inscrevam. E é isso aí, gente. Valeu, até mais.